pessoas conseguir até acolher a gente mais. Eu não quero que vocês dois ajudem. Imagina, ela, mas é porque eu sei que vai ser muito melhor pra você. Ela falou que não quero, vou orientar isso de qualquer jeito. Qualquer jeito. O que eu puder fazer, se vocês não me entendem, eu vou fazer. Não quero que vocês ajudem. Porque imagina o quanto é. Imagina uma experiência. Ah, não tem como. Imagina pra você. Mas não tem como, acho que.